Tinha 3 anos de idade quando vi um peixe mordendo o outro. Peguei um martelo e quebrei o aquário. Inundou a casa toda. Eu devia ter uns 7 anos. Tava pulando na cama do quarto dos meus pais e bati a cabeça na janela. Quando fui mostrar o corte para minha avó, ela falou que conseguia ver meu cérebro. Fiquei muito assustada. Uma vez, chamei uma amiga para ir à minha casa. Ela trancou minha irmã em uma casinha de bonecas e jogou areia na cabeça dela. Depois contou para minha mãe falando que fui eu e fiquei de castigo no lugar dela. Foi a última vez que ela foi na minha casa. Uma vez, deixando minha amiga na casa dela, ela não queria ir embora. E quando chegamos, abrimos todas as portas do carro, inclusive porta-malas, para tentar tirá-la do carro enquanto ela pulava de um banco para outro. Quando tinha 8 anos, minha mãe me disse para não ir ao bloco de carnaval de chinelo. Fui assim mesmo. Um caco de vidro entrou na minha unha. Tiveram que tirar com uma pinça nos fundos de uma farmácia. Nunca mais andei de chinelo na rua. Quando eu tinha 5 anos, eu joguei um martelo da janela da cozinha do meu apartamento, quebrando a telha da vizinha. Uma vez, o box do banheiro explodiu enquanto eu tomava banho. Meus pés ficaram bem estilhaçados. Quando criança, fui para um clube com minha família e entrei na piscina junto com minha irmã. Nós usávamos macarrões de piscina para lutinha. Minha irmã me deu uma pancada na cara com um macarrão. Meu dente voou para longe e ficamos na piscina até acharmos. Em 2010, eu e meus pais fomos assistir Eu e Meu Guarda-Chuva na Mostra. Meu pai dormiu o filme todo. Quando eu era mais nova, passei um dia na casa da minha avó assistindo TV Cultura. Sempre gostei de escrever minhas memórias, e quando criança, minha mãe fazia livrinhos com pedaços de barbante papel para que eu pudesse soltar minha imaginação.
Meu pai e eu gostávamos de criar bonecos de Lego e criar animações de stop motion. Minha mãe sempre me avisou para não levar comida para o quintal, porque o cachorro pegaria da minha mão. Não confiei nela, até voltar chorando porque o cachorro pegou o lanche da minha mão. Durante minha infância, eu costumava encontrar com os netos da minha vizinha e descer morros de carrinho de rolimã com eles. Quando criança, eu gostava de dormir na casa da minha avó. Ela sempre me chamava para deitar na cama e me contava diversas histórias até eu dormir.